Sejam bem-vindos de volta aqui ao canal. Hoje vamos dar continuidade à nossa viagem pela Colômbia. Se você ainda não viu, tem um vídeo aqui sobre o perrengue que eu passei em Bogotá e também sobre a minha viagem, né, o meu passeio por Cartagena, que é outra cidade grande lá da Colômbia e bem turística. E agora eu vou finalizar, então, esse roteiro na Colômbia por San Andrés, que é uma cidade mais praiana, na verdade é uma ilha, né? E, assim, faz bem o estilo de viagem que eu gosto de fazer, então eu não quis deixar de conhecer San Andrés. E vou trazer um pouquinho da minha experiência de lá pra vocês hoje, se você tá aí pensando em conhecer a Colômbia, ou tá com viagem marcada, ou simplesmente quer acompanhar comigo esse meu roteiro, fica aí e assiste até o final, porque San Andrés foi o meu lugar favorito da Colômbia. Bom, gente, a coisa mais difícil que eu achei foi encontrar um hotel, uma pousada, uma coisa num bom custo-benefício lá em San Andrés. Então, eu acabei ficando num hotel que eu não gostei muito, então também nem vou indicar aqui pra vocês. Mas lá eles têm um complexo hoteleiro que se chama Casa Blanca, né? Hotel Casa Blanca, que é um hotel grande, que é o principal, assim, lá, o mais charmoso, que possui também vários restaurantes. Tem um que é de massa, o outro que é mais focado em frutos do mar, um outro que é mais contemporâneo. Então, assim, é bem legal essa estrutura deles, fica bem de frente pra praia, então vale a pena passar lá pra conhecer todos esses restaurantes e a estrutura mesmo do hotel também, se você puder entrar, dar uma olhada. Isso é o tipo de coisa que eu gosto de fazer numa viagem, então se você gosta também, não deixa de conhecer o Hotel Casablanca. Mas assim, gente, meu primeiro dia em San Andrés foi mesmo pra explorar ali a praia, as ruazinhas de dentro, que tinha de café, de lojinha, essas coisas assim que eu adoro. Então foi um dia bem assim, pra bater perna, sabe? Agora eu tô aqui na rua comercial, no centro comercial de San Andrés. E aí eu resolvi então almoçar nesse Casablanca. Foi num restaurante do mesmo nome do hotel, é Restaurante Casablanca, tá? Eles têm vários outros com outros nomes, né? Mas eu almocei nesse e tava muito gostosa a massa. E daí, nesse mesmo dia, eu voltei lá pra jantar. E dessa vez foi num restaurante chamado Marie Marie, que também é desse hotel, aí fica um do lado do outro, super fácil de encontrar na beira da praia. E dessa vez eu comi também outra massa, mas em viagem é bom comer massa, né? Porque dá uma energia e bem ou mal você anda muito, então é bom repor. Férias é pra gente comer mesmo o que a gente gosta, então eu comi uma massa bem gostosa lá. E aí foi isso o primeiro dia, sabe? Eu não fiz muita coisa, assim, de passeio e tal. Foi mais um reconhecimento da cidade. Depois do segundo dia, eu resolvi, então, pra um lugar chamado Decameron Rock Key. Decameron é uma rede hoteleira lá, tem um hotel também super grande ali na praia, perto desse Casablanca, que é o Decameron também, que tem uma boa localidade e tal. Então, assim, é uma dica também de hospedagem pra vocês. Só que eu quis conhecer esse outro que fica do outro lado da ilha, que é o Decameron Rock Key, tá? Anotem aí. Eles têm um day use, que você pode ficar lá de frente pra praia, usar a praia, tomar um drink e tal. Então eu quis ir lá conhecer. A cor da água é bem clarinha lá, bem gostosa. Então fica aí a dica pra vocês desse lugar, se vocês gostam desse estilo beach club e tal. Sim, é um pouco pobrinho, não é nada muito chique nem nada, mas pra San Andrés tava de bom tamanho. Chegando aqui agora no Decameron de Rock Key pra passar o dia, falaram que é muito bom usar o day use deles aqui, né? Então tô chegando.
E daí, à noite, nesse mesmo dia, a gente foi jantar no Laregata, que é um restaurante muito interessante, assim, também bem turisticão e tal, mas bem legal, vale a pena conhecer. Eu acho que é bom fazer uma reservinha lá, se vocês quiserem ir. Chegamos pra jantar aqui no Laregata. E eu comi lá um atum, comi umas entradinhas, tava bem gostoso. E assim, o local é todo decorado, com uma coisa meio caribenha, sabe? Eu achei bem caribenho, assim, esse restaurante. E tem uns lugares legais pra tirar foto também. Depois a gente acordou no dia seguinte e a gente foi fazer o passeio de... como é que é o nome? Johnny Cay. Na verdade é Johnny Cay, mas fala Johnny Cay. É uma ilha que tem lá, você sai da ilha de San Andrés, pega um barco e vai pra uma outra ilha chamada Johnny Cay. Que é um passeio super famoso também lá, eu acho que é o mais famoso de todos. E aí você passa o dia lá, dando uma volta pela ilha, almoça, aquela coisa bem turística também, sabe, gente? Não tem muito o que fazer, o que falar de dica, mas é um passeio que todo mundo faz e, assim, é uma das poucas coisas que tem pra fazer lá. A cor da água é muito linda, então vale a pena você ir, conhecer, dar um mergulho. Olha que azar que a gente deu. São vários barcos que saem, né, pra ir lá pra lá, passar o dia, e você retorna no mesmo barco que você foi, né? Eles têm esse arranjo aí. E o meu barco não chegava nunca pra voltar pra ilha principal que a gente tava hospedada. A gente achou que a gente não ia conseguir voltar. E foi meio um sufoco, assim, porque a gente ficou esperando, todos os barcos já tinham ido embora, todo mundo já tinha ido embora, e a gente sobrando lá. Mas no final do dia, quase escurecendo já, nosso barco resolveu aparecer e a gente conseguiu voltar pra terras de San Andrés mesmo. E deu tudo certo. Essas coisas sempre acontecem, né? Principalmente em um lugar assim que é mais desorganizado. E aí, nesse dia, então, a gente voltou de Johnny Cay e foi conhecer uns barzinhos. Eu conheci uma boate que tava super vazia, mas enfim, também não era a vibe do dia ficar em boate. Mas era uma boate bem famosinha que tem ali também na orla. E depois a gente parou no Blend Bar e Cassino, que já fica lá no final da orla, que é legal também pra vocês irem conhecer, porque tem uma outra pegada, assim. E a gente ficou lá tomando um drink e tal. E aí é isso, acabou a noite, acabou a nossa viagem. Depois a gente teve que voltar pra Bogotá e teve mais problemas. Se você viu o vídeo de Bogotá, você vai saber do que eu tô falando. Então, assim, San Andrés foi um passeio legal, tranquilo, mas foi também cansativo, porque a gente ficou indo de lugar em lugar, e vai pra ilha, volta da ilha, volta de San Andrés pra Bogotá, enfim. Mas foi um passeio legal, uma viagem legal ao todo, assim. Então, se você quer ir pra Colômbia, inclui Cartagena e San Andrés no seu planejamento aí, tá bom? Então, gente, é isso pelo vídeo de hoje. Se vocês têm alguma dica, deixa aqui nos comentários, alguma pergunta, alguma dúvida, qualquer coisa assim que eu vou tentar ajudar vocês, tá bom? Esperem o próximo TBT na semana que vem. E é isso. Beijocas e até o próximo. Hora de voltar.